Fala YouTube, aqui é o Gabriel. Sejam bem-vindos ao primeiro Road to 1000 aí no Black Ops 3 Zombies. Alcançamos agora o nível 100, o primeiro aí, os primeiros 10% do todo o caminho a ser percorrido aí até chegar no nível 1000. Vou mostrar, como sempre, como fiz em cada Prestígio, os meus stats para vocês. Ainda continua sendo a KN-44, a arma que eu mais matei. O chiclete mais usado em plain sight, em plena vista, o chiclete que eu mais usei. E, por enquanto, ainda, round mais alto, 54 Shadows ao vivo. Como eu disse, ainda não cheguei a tentar realmente chegar a round muito alto. Vou pegar um dia aí que esteja concentrado e agora ir pegar round alto. Não sei se eu vou fazer essa semana, porque semana que vem já tem The Arzendraha, mas enfim. Leaderboards. Vamos para as kills então, vamos botar para geral aqui. Tô em 225 do mundo com as kills, com 180.287 kills, 687.629 tiros disparados, na 572 de posição, né? Vai saber como é que se diz isso. Mas beleza. Tiros ao alvo 403 do mundo, 727.898. Tiros na cabeça 75.136, 120 posição do mundo, 190 posição do mundo para kills com explosivos com 2.844, revivências 429 com lugar de 3.350 do mundo, distância percorrida 212 do mundo com 2.119 milhas, portas abertas 1.950, 336 do mundo e, por último, mas não menos importante, Percacola bebidos 1.550, posição 353 do mundo, beleza? Vários já me perguntaram a questão aqui do calling card, como é que eu consegui. Bom, seguinte, esse calling card é muito fácil de conseguir, basta chegar no Prestige Master. Resumindo, é isso, tudo que você precisa fazer é chegar no Prestige Master ali, ó. Prestige Master, desbloqueava no Prestige Master, você ganha esse calling card aí com os 4 personagens do Call of Duty Zombies. Bem legal, bem maneiro, gostei bastante desse calling card. Esse emblema eu fiz, né, peguei na internet com o Stamina Up Soda. Não fui eu que, obviamente, fiz a ideia, né, tive a ideia e desenhei, peguei na internet e copiei, porque aparentemente é assim que se faz hoje em dia. Não, mas eu achei bem foda. Se eu não me engano, o cara é Shubber Melon, se eu não me engano, Shubber Melon, uma coisa assim. Esse cara faz emblema muito foda aí, mas enfim. Vamos agora então, uma coisa que eu queria mostrar pra vocês, que é muito legal aqui no Prestige Master dos Zombies, round 100, nível 100, você desbloqueia aqui os ícones, né? Esses 10 aqui até o Prestige Master, Prestige 10 até o Prestige Master, você já desbloqueia quando você desbloqueia o Prestige Master, né? Você já tem esses ícones pra estar escolhendo, pra estar retornando. E a partir do round 100, você vai desbloqueando isso aqui, ó. Agora foram 4 desbloqueados no round 100. Corrupted do Shadows of Evil, Watcher do Shadows of Evil, Ted Tulu do Shadows of Evil e a Summoning King também da Shadows of Evil. Depois aqui, round 200 tem mais 4, round 300 mais 4 e assim por diante até chegar no nível 1000, que vai desbloquear aí alguns ícones muito da hora, beleza? Bom, a princípio aqui eu vou estar escolhendo esse da Summoning King, foi o que eu mais gostei por enquanto. E vamos deixar esse aí, o que é bem legal. E da minha parte é isso, pessoal, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se curtiram, por favor, deixa aquele gostei ali embaixo e também se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Todo apoio é muito importante. Eu vejo vocês no próximo vídeo, então um abraço e até mais.